E regras para a vida um antídoto para o caos por jordan B Peterson alta editora canal leconde oitava, diga a verdade ou pelo menos não minta A Verdade na Terra de Ninguém. Estudei na Universidade McGill para me tornar psicólogo clínico. Durante esse período, às vezes me reunia com os colegas de classe do, no Hospital Douglas, em Montreal, onde tivemos nossas primeiras experiências diretas com os pacientes psiquiátricos. O Hospital Douglas estende-se por hectares de terra, ocupando dezenas de prédios. Vários são conectados por túneis subterrâneos para proteger os funcionários e os pacientes dos intermináveis invernos de Montreal. Durante um tempo, o hospital abrigou centenas de pacientes que ficavam internados por muito tempo. Isso foi antes de os medicamentos antipsicóticos e movimentos de grande escala existentes no fim dos anos 60 contra as instituições fazerem com que os hospícios fechassem geralmente relegando os pacientes agora, entre aspas, livres. A uma vida muito mais difícil nas ruas. No começo dos anos 80, durante minhas primeiras visitas ao hospital, todos os pacientes residentes, com exceção daqueles que sofriam de casos mais graves, já haviam sido dispensados. Os remanescentes eram pessoas estranhas e com alto grau de danos psicológicos. Eles se aglomeravam ao redor das máquinas que vendiam comida e ficavam espalhados ao longo dos túneis do hospital pareciam uma fotografia de Diane Arbus ou um quadro de Hieronymus Bosch Um dia meus colegas e eu estávamos aguardando na fila esperávamos por mais instruções do psicólogo alemão muito puritano que dirigia os programas de treinamento clínico do Hospital Douglas Uma paciente frágil e vulnerável internada há muito tempo ali Aproximou-se de uma das alunas, uma jovem reservada e fechada. A paciente falou com ela de uma forma amigável, quase infantil, e lhe perguntou: Por que vocês estão esperando aqui? O que estão fazendo? Posso ir com vocês? Minha colega virou-se para mim e, incerta do que dizer, me perguntou: O que eu devo responder a ela? Ela havia se surpreendido, assim como eu, com esse pedido vindo de uma pessoa tão isolada e machucada. Não queríamos dizer qualquer coisa que pudesse ser entendida como uma rejeição ou reprimenda. Havíamos entrado temporariamente em uma espécie de terra de ninguém, para a qual a sociedade não oferece nenhum tipo de regra ou instrução. Éramos alunos clínicos iniciantes. Despreparados para ser confrontados no campo de um hospital psiquiátrico por uma paciente esquizofrênica que fazia uma pergunta ingênua e amigável sobre a possibilidade de um, de um pertencimento social. Aquele tipo de conversa natural, aquela troca entre pessoas que entendem as deixas contextuais, também não estava acontecendo ali. Quais exatamente eram as regras em uma situação assim? Tão distante dos limites de uma interação social normal. Quais exatamente eram as opções? Havia apenas duas opções até onde pude rapidamente deduzir. Poderia contar uma história paciente apenas para livrar nossa cara ou responder honestamente? Não podemos ter mais do que oito pessoas no grupo. É uma resposta que se encaixaria na primeira categoria. Assim como, já estamos indo embora do hospital. Nenhuma dessas respostas feriria os sentimentos de ninguém, pelo menos aparentemente. E a presença da diferença de status que nos separava dela passaria despercebida. Porém, essas respostas não eram exatamente verdadeiras. Dessa forma, não usei nenhuma delas. Disse a paciente da forma mais simples e direta que pude que éramos alunos iniciantes em treinamento para ser psicólogos e que, por esse motivo, ela não poderia se juntar a nós. A resposta destacou a distinção entre a situação dela e a nossa, deixando a distância entre nós ainda mais evidente. Essa resposta foi mais dura do que a mentira branca bem formulada. No entanto, eu já possuía uma intuição. De que uma inverdade, mesmo que na melhor das intenções, pode produzir consequências indesejadas. A paciente ficou cabisbaixa e magoada, mas apenas por um momento. Depois ela entendeu e ficou tudo certo. Era assim que as coisas eram. Eu já havia tido um conjunto de experiências estranhas antes de embarcar nos meus estudos clínicos. Percebi que estava sujeito a algumas compulsões bem violentas, nenhuma das quais coloquei em prática. E, em consequência disso, desenvolvi a convicção de que, na realidade, sabia muito pouco sobre quem eu era e quais eram minhas intenções. Então, comecei a prestar muito mais atenção ao que estava fazendo e dizendo. A experiência foi desconcertante, para dizer o mínimo. Logo estava dividido em duas partes, uma que falava e outra mais desprendida que prestava atenção e julgava. Percebi rapidamente que quase tudo o que dizia não era verdade. Tinha razões para dizer aquelas coisas, queria vencer os debates, ganhar status, impressionar as pessoas e conseguir o que queria. Eu estava usando a linguagem para forçar o mundo a me dar o que achava que era necessário. Só que assim eu era falso. Quando percebi isso, comecei uma prática de dizer coisas às quais a voz interna não se oporia. Comecei a praticar dizer a verdade, ou pelo menos não mentir. Aprendi logo em seguida que essa habilidade era muito útil quando não sabia o que fazer. O que fazer quando não sabemos o que fazer? Diga a verdade! Então foi o que fiz no meu primeiro dia no Hospital Douglas. Tempos depois tive um cliente paranoico e perigoso. É desafiador trabalhar com pessoas assim. Elas acreditam que estão sendo perseguidas por forças conspiratórias misteriosas, trabalhando malevolamente por trás dos bastidores. Os paranoicos são super alertas e super focados. Eles prestam atenção aos sinais não verbais com uma intensidade que nunca é manifestada nas interações humanas normais. Eles erram na interpretação, isso é a paranoia. Mas ainda assim, são excepcionais em sua habilidade de detectar motivos ambíguos, julgamento e falsidade. Você precisa ouvir muito atentamente e dizer a verdade se quiser fazer com que um paranoico se abra com você. Eu escutava atentamente e falava a verdade para o meu cliente. De vez em quando, ele descrevia fantasias de gelar o sangue sobre esfolar as pessoas por vingança. Eu observava a minha reação. Prestava atenção aos pensamentos e imagens que surgiam no teatro da minha imaginação enquanto ele falava. E eu lhe dizia o que estava observando. Não estava tentando controlar ou direcionar os pensamentos e ações dele, nem os meus. Estava apenas tentando mostrar, da forma mais transparente possível, como aquilo que ele fazia estava afetando pelo menos uma pessoa diretamente. Eu. Minha atenção cuidadosa e minhas respostas francas não significavam de modo algum. Que eu não ficava perturbado, muito menos que eu aprovava. Eu lhe dizia, quando ele me deixava assustado, o que era frequente, que suas palavras e seu comportamento estavam equivocados e que ele iria se meter em um grande problema. Mesmo assim, ele conversava comigo, porque eu o ouvia e respondia honestamente, mesmo que minhas respostas não fossem encorajadoras. Ele confiava em mim. Apesar ou, mais precisamente, por causa das minhas objeções. Ele era paranoico e não idiota. Ele sabia que seu comportamento era socialmente inaceitável. Ele sabia que qualquer pessoa decente reagiria com horror perante suas fantasias insanas. Ele confiava em mim e conversava comigo porque era assim que eu reagia. Não haveria chances de o entender sem essa confiança. Os problemas começavam para ele geralmente quando tinha de enfrentar algum tipo de burocracia, como a de um banco. Ele entrava e tentava realizar alguma tarefa simples. Queria abrir uma conta, fazer um pagamento ou resolver algo. De vez em quando se deparava com aquele tipo de pessoa que não quer ajudar. Que todos nós encontramos de vez em quando em lugares assim. Essa pessoa não aceitava o documento que ele apresentava ou exigia algumas informações desnecessárias e difíceis de serem obtidas. Acho que às vezes essa enrolação burocrática era inevitável, mas muitas vezes era desnecessariamente complicada por causa de pequenos maus usos do poder burocrático. Ele era obcecado pela honra. Isso era mais importante para ele do que segurança, liberdade. Ou pertencimento. Seguindo essa lógica, porque os paranóicos são impecavelmente ilógicos, ele nunca se permitia ser destratado, insultado ou humilhado, mesmo que só um pouquinho por ninguém. Ele não deixava por menos. Por causa dessa atitude rígida e inflexível, as ações do meu cliente já haviam sido sujeitas a várias ordens de restrição. No entanto, as ordens de restrição funcionam muito melhor com o tipo de pessoa que nunca precisaria de uma. Serei seu pior pesadelo. Era sua frase preferida nessas situações. Como eu queria poder dizer algo assim ao encontrar obstáculos burocráticos desnecessários. Mas o melhor, o melhor a fazer, é deixar passar. No entanto, meu cliente não falava aquilo da boca para fora. E às vezes ele de fato se transformava no pior pesadelo de alguém. Ele era o vilão do filme Onde os Fracos Não Têm Vez. Ele era aquela pessoa que você encontra no lugar e na hora erradas. Se mexesse com ele, mesmo que por acidente, começaria a seguir você. Ele te lembraria do que você havia feito e te daria um susto de tremer na base. Ele não era alguém para quem se pudesse mentir. Eu lhe dizia a verdade, e isso o acalmava. O locador do meu apartamento. Nessa época, tive um locador que havia sido líder de uma gangue de motoqueiros. Minha esposa Tammy e eu morávamos ao lado dele, no prédio dos pais dele, que tinha pequenos apartamentos. Sua namorada carregava em si as marcas de lesões auto-infligidas, características de um transtorno de personalidade limítrofe. Ela se suicidou enquanto vivíamos ali. Denis era grande, forte, franco-canadense. Tinha uma barba grisalha e era um talentoso eletricista amador. Ele também tinha talentos artísticos. E conseguia se manter fazendo pôsteres de madeira laminada com luzes de neon customizadas. Ele estava tentando permanecer sóbrio após ter saído da cadeia. Mesmo assim, a cada mês, mais ou menos, ele desaparecia por causa de uma bebedeira que, du que durava dias. Ele era aquele tipo de homem que tem uma capacidade milagrosa para o álcool. Ele conseguia beber cinquenta, sessenta cervejas em uma farra de dois dias. E ficar em pé o tempo todo. Pode ser difícil de acreditar, mas é verdade. Naquela época eu fazia uma pesquisa sobre o alcoolismo familiar, e não era raro os participantes relatarem que seus pais consumiam habitualmente cerca de um litro de vodka por dia. Esses patriarcas compravam uma garrafa a cada tarde de segunda a sexta e duas no sábado para fazê-los aguentar o domingo. Quando as lojas de bebidas fechavam, Denis tinha um cãozinho. Por vezes, também eu podíamos ouvir Denis e o cão lá fora no quintal às quatro da manhã, durante uma de suas maratonas de álcool, ambos uivando enlouquecidamente para a lua. De vez em quando, em ocasiões assim, Denis consumia em bebidas cada centavo que havia economizado. Então ele aparecia em nosso apartamento. Escutávamos uma batida na porta à noite. Ele estava ali, cambaleante e milagrosamente consciente. Ele ficava parado com uma torre torradeira, um microondas ou um pequeno poster nas mãos. Ele queria vendê-los para mim, de modo que pudesse continuar a beber. Comprei algumas coisas dele, fingindo ser caridoso. Finalmente, Tammy convenceu-me de que eu não poderia mais fazer isso. Ela ficava nervosa e isso era ruim para Denis, de quem ela gostava. Mesmo que seu pedido fosse sensato e até mesmo necessário, isso me colocava em uma posição delicada. O que podemos dizer a uma pessoa severamente embriagada, ex-líder de uma gangue de motoqueiros com tendências violentas e com a fala enrolada? quando ele tenta vender seu micro-ondas para você, na sua porta, às duas da manhã? Essa pergunta era ainda mais difícil do que aquelas apresentadas pelo paciente do hospício ou do esfolador paranoico. Porém, a resposta era a mesma. A verdade. É melhor que você saiba qual é a fucking verdade. Logo depois que minha esposa e eu havíamos conversado, Denis bateu na porta novamente. Ele me olhou daquela forma direta e cética, com os olhos semicerrados, característicos do homem durão que bebe todas e que está acostumado com problemas. Esse olhar quer dizer: prove sua inocência. Balançando levemente para frente e para trás, ele perguntou educadamente se eu estaria interessado em comprar sua torradeira. Consegui me livrar até o fundo da alma das motivações de dominância primata e de superioridade moral. Disse a ele da forma mais direta e cuidadosa que pude que não tinha interesse. Eu não o havia enganado. Naquele momento eu não era um jovem estudado, anglófono, bem sucedido, subindo na hierarquia social. Ele não era um motoqueiro quebequense, ex-condenado, com alto nível alcoólico no sangue. Não. Éramos dois homens de boa vontade, tentando nos ajudar mutuamente em nossa luta comum para fazer o que é certo. Eu falei que ele havia comentado que estava tentando parar de beber. Disse que não seria bom para ele se lhe desse mais dinheiro. Também disse que Tami, a quem ele respeitava, ficava nervosa quando ele aparecia tão bêbado e tão tarde tentando me vender coisas. Ele me encarou seriamente sem falar nada por uns quinze segundos. Esse foi um tempo bastante longo. Ele estava buscando, eu sabia, qualquer microexpressão que revelasse sarcasmo, falsidade, desprezo ou autocongratulação. Porém. Eu havia planejado isso cuidadosamente e apenas disse aquilo que verdadeiramente pensava. Havia escolhido minhas palavras com cuidado, pisando em ovos. Denis se virou e foi embora. Além disso, ele se lembrou dessa conversa. Apesar do seu estado de embriaguez de nível profissional, ele nunca mais tentou me vender nada. Nosso relacionamento, que era relativamente bom considerando as diferenças culturais entre nós, tornou-se ainda mais sólido. Escolher o caminho fácil ou dizer a verdade. Essas não são meramente duas escolhas diferentes. São trajetórias diferentes de vida. Elas são formas completamente diferentes. De existir. Manipule o mundo. Podemos usar as palavras para manipular o mundo, para que ele nos dê o que queremos. Esse é o significado de politicagem é distorcer a realidade. É a especialidade dos marqueteiros, vendedores, publicitários. Pick up artists. Artistas pick up, em inglês, é uma pessoa que utiliza um conjunto de técnicas psicológicas e sociológicas para conseguir seduzir outra pessoa. Dos utópicos imbuídos de slogan e psicopatas. Todos inescrupulosos. É o discurso no qual as pessoas se engajam quando tentam influenciar e manipular os outros. É o que os universitários fazem quando escrevem um trabalho para agradar ao professor em vez de articular e esclarecer as próprias ideias. É o que todos fazem quando querem alguma coisa e decidem falsificar a si mesmos para agradar e lisonjear. É a conspiração, a criação de slogans e propaganda. Conduzir a vida dessa forma é ser tomado por um tipo de desejo disforme. E depois moldar o discurso e a ação de forma que pareça possível racionalmente produzir aquele fim. Os fins tipicamente pretendidos podem incluir impor minhas crenças ideológicas, provar que estou ou estava certo, aparentar ser competente, subir minha posição na hierarquia de dominância, evitar a responsabilidade ou seu equivalente. Ganhar créditos pelas ações dos outros, ser promovido, conseguir o máximo de atenção, assegurar que todos gostem de mim, colher os benefícios do martírio, justificar meu cinismo, racionalizar minha atitude antissocial, minimizar o conflito imediato, manter minha ingenuidade, tirar proveito da minha vulnerabilidade. Sempre aparentar ser o santinho, ou, e este é especialmente mal, garantir que a culpa seja sempre do meu filho não amado. Esses são todos exemplos de que o compatriota de Sigmund Freud, Alfred Adler, psicólogo austríaco menos famoso, chamou de mentiras da vida life lies. Alguém que vive uma mentira da vida tenta manipular a realidade através da percepção, do pensamento e da ação, para que apenas um resultado minuciosamente desejado e pré-definido tenha permissão de existir. Uma vida assim é baseada, consciente ou inconscientemente, em duas premissas. A primeira é que o conhecimento do momento é suficiente para definir o que é bom. De forma inquestionável, mesmo no futuro distante. A segunda é que a realidade seria insuportável se a deixássemos à própria sorte. A primeira hipótese é filosoficamente injustificável. O que você busca no momento pode não valer o esforço de ser alcançado, assim como o que você faz no momento pode ser um erro. A segunda é ainda pior. Ela é válida apenas se a realidade for intrinsecamente intolerável e, ao mesmo tempo, puder realmente ser manipulada e distorcida. Esse discurso e pensamento requerem a arrogância e a certeza que a genialidade do poeta inglês John Milton identificou como pertencentes a Satanás, o anjo da ordem mais elevada de Deus que fracassou espetacularmente. A faculdade da racionalidade inclina-se perigosamente em direção ao orgulho. Tudo o que sei é tudo o que precisa ser sabido. O orgulho se apaixona pelas próprias criações e tenta torná-las absolutas. Já vi pessoas definirem suas utopias e depois transformarem suas vidas em um lamaçal de problemas tentando torná-las realidade. Um aluno que seja mais de esquerda adota uma postura anti-autoritária da moda e passa os próximos 20 anos trabalhando ressentidamente para derrubar os moinhos de vento de sua imaginação. Uma jovem de 18 anos decide arbitrariamente que quer se aposentar aos 52. Ela trabalha durante três décadas para tornar isso possível, sem perceber que havia tomado essa decisão quando era pouco mais que uma criança. O que ela sabia do seu eu de 52 anos, quando ainda era uma adolescente? Mesmo agora, muitos anos depois, ela tem apenas uma ideia muito vaga e pouco nítida sobre qual seria seu Éden após tanto trabalho. Ela se recusa a perceber. Qual foi o significado da sua vida se aquele objetivo inicial Estava errado. Ela tem medo de abrir a caixa de Pandora onde vivem todos os problemas do mundo. Mas a esperança também está ali. Porém, ela distorce sua vida para que se encaixe nas fantasias de uma adolescente protegida. Um objetivo formulado ingenuamente transmuta-se com o tempo na forma sinistra das mentiras da vida. Um cliente de quarenta e poucos anos me contou sua visão formulada por seu eu mais novo. Eu me vejo aposentado, relaxando em uma praia tropical, bebendo margaritas sob o sol. Isso não é um plano. Isso é um pôster de viagens. Após oito margaritas você está pronto apenas para esperar pela ressaca. Depois de três semanas com dias cheios de margaritas, se você tiver qualquer juízo, estará totalmente entediado e infeliz consigo mesmo. Em um ano ou menos, você será patético. Simplesmente, essa não é uma abordagem sustentável para a vida futura. Esse tipo de supersimplificação e deturpação é particularmente típico dos ideólogos. Eles adotam um axioma único: o governo é ruim, a imigração é ruim, o capitalismo é ruim, o patriarcado é ruim. Depois, filtram e selecionam suas experiências e insistem de forma ainda mais restritiva que tudo pode ser explicado através desse axioma. Eles acreditam de forma narcis narcisística. Que, sob a tutela de toda essa teoria ruim, o mundo poderia ser arrumado. Bastaria que eles assumissem o controle. Há outro problema fundamental também com as mentiras da vida, especialmente quando são baseadas no evitamento. Um pecado de ação acontece quando você faz algo que sabe que é errado, um pecado de omissão. Acontece quando você deixa algo de ruim acontecer quando poderia ter feito algo para evitá-lo. O primeiro é considerado classicamente como mais grave do que o segundo, do que o evitamento. Mas não estou tão certo disso. Considere aquela pessoa que insiste que tudo está certo em sua vida. Ela evita o conflito. Sorri. Faz tudo o que lhe pedem para fazer. Ela encontra seu nicho e se esconde ali. Não questiona a autoridade nem apresenta suas ideias e não reclama quando é maltratada. Ela se empenha pela invisibilidade como um peixe bem no meio do cardume. Mas uma secreta inquietação corrói seu coração. Ela ainda está sofrendo, porque a vida é sofrimento. Ela está solitária, isolada e frustrada. Contudo, sua obediência e auto-obliteração eliminam todo o significado de sua vida. Ela não se tornou nada além de uma escrava, uma ferramenta a ser explorada pelos outros. Ela não consegue o que quer ou precisa, porque isso significaria falar o que pensa. Então, não há nada de valioso em sua existência para contrabalançar os problemas da vida. E isso a deixa doente. Os encrenqueiros barulhentos podem ser os primeiros a desaparecer quando a instituição a que você serve fraqueja ou se omite. Mas são os invisíveis os próximos a serem sacrificados. Alguém que se esconde não é vital. Ser vital requer uma contribuição original. Esconder-se também não poupa o conformista e o convencional de doenças, insanidade, morte e impostos. E se esconder dos outros também não significa suprimir e esconder as potencialidades do eu não realizado. E esse é o problema. Se você não se revela para os outros, não vai conseguir se revelar para si mesmo. Isso não significa apenas que você suprime quem é, embora também signifique isso. Significa que muito do que você poderia ser nunca será forçado pela necessidade a ser revelado. Essa é uma verdade tanto biológica quanto conceitual. Ao explorar corajosamente, ao enfrentar o desconhecido voluntariamente, você reúne informações e constrói seu eu renovado a partir dessas informações Esse é o elemento conceitual No entanto os pesquisadores descobriram recentemente que novos genes no sistema nervoso central começam a funcionar quando um organismo é exposto ou se expõe a uma nova situação Esses genes codificam novas proteínas essas proteínas são os tijolos para novas estruturas do cérebro. Isso quer dizer que muito de você ainda é nascente, no sentido mais físico possível, e não será colocado em prática pela inércia. Você precisa dizer algo, ir a algum lugar e fazer coisas para apertar seu botão de ligar. E se não fizer isso, você permanece incompleto. E a vida é difícil demais para alguém incompleto. Se você disser não ao seu chefe, seu cônjuge ou sua mãe quando for necessário dizê-lo, então se transforma em alguém que consegue dizer não quando é preciso. Porém, se você disser, disser sim quando é necessário dizer não, você se transforma em alguém que só consegue dizer sim. Mesmo quando claramente é o momento de dizer não. Se você alguma vez se perguntou como as pessoas perfeitamente normais e decentes foram capazes de fazer coisas terríveis, como as que os guardas-gulags fizeram, agora você tem a resposta. No momento em que o não deveria ter sido dito firmemente, não havia ninguém capaz de o dizer. Se trair a si mesmo, se disser coisas falsas, se agir de acordo com uma mentira, você enfraquece seu caráter. Se tiver um caráter fraco, a adversidade o derrubará quando surgir, e ela surgirá inevitavelmente. Vai tentar se esconder, mas não haverá mais nenhum lugar em, em que se esconder. E então você se verá fazendo coisas terríveis. Apenas a filosofia mais cínica e sem esperança insiste que a realidade poderia ser melhorada pela falsificação. Essa filosofia julga o ser e o tornar-se como iguais e os considera falhos. Ela denuncia a verdade como insuficiente e o homem honesto como iludido. É uma filosofia que tanto ocasiona quanto justifica a corrupção endêmica do mundo. Não é a visão em si e nem um plano desenvolvido para alcançar uma visão que é falha nessas circunstâncias. Uma visão do futuro, do futuro desejável, é necessária. Essa visão conecta a ação realizada agora com os valores fundamentais e importantes em longo prazo. Ela empresta significância e importância às ações do presente. Fornece uma estrutura que limita a incerteza e a ansiedade. Isso não é visão. Pelo contrário, é uma cegueira proposital. É o pior tipo de mentira. É sutil. Ela se serve de racionalizações fáceis. A cegueira proposital é a recusa em saber algo que poderia ser sabido. É a recusa em admitir o erro enquanto busca seu plano. Todo jogo tem suas regras. Algumas das regras mais importantes são implícitas. Você as aceita meramente por decidir jogar. A primeira dessas regras é de que o jogo é importante. Se não fosse. Você não jogaria. Jogar é o que define que ele é importante. A segunda é que as ações que decide realizar durante o jogo são válidas se o ajudarem a vencer. Se ao realizar uma ação ela não o ajuda a vencer, então por definição é uma má ação. Você precisa tentar algo diferente. Lembre-se da velha piada. Insanidade é fazer a mesma coisa sempre e esperar obter resultados diferentes. Se tiver sorte e fracassar e tentar fazer algo novo, caminha para frente. Se isso não der certo, você tenta algo diferente mais uma vez. Uma pequena modificação será suficiente em circunstâncias favoráveis. Portanto, é prudente começar com pequenas mudanças e ver se elas ajudam. Às vezes, porém, a hierarquia de valores inteira é falha e o edifício inteiro deve ser de abandonado. O jogo inteiro deve ser mudado. Isso é uma revolução, com todo o caos e terror de uma revolução. Não é algo em que podemos nos engajar superficialmente, mas por vezes é necessário. É necessário um sacrifício para corrigir o erro, sendo que um erro grave necessita de um grande sacrifício. Aceitar a verdade significa sacrificar, e se você rejeitou a verdade por muito tempo, está com uma dívida de sacrifício perigosamente alta. Os incêndios florestais consomem a madeira morta e devolvem os elementos até então aprisionados. Para o solo. Porém, algumas vezes o fogo é apagado artificialmente. Isso não impede a madeira morta de se acumular. Mais cedo ou mais tarde, um incêndio vai começar. E quando começar, vai arder com tanta força que destruirá tudo, até mesmo o solo em que a floresta cresce. A mente orgulhosa e racional confortável com sua certeza, enamorada é do próprio brilhantismo, é facilmente tentada a ignorar o erro e varrer a sujeira para debaixo do tapete. Os filósofos existencialistas literários, começando com Søren Kierkegaard, conceberam esse modo de ser como inautêntico. Uma pessoa inautêntica continua a perceber e agir de maneiras que a própria experiência demonstrou serem falsas ela não fala com a própria voz aconteceu o que eu queria não então meu objetivo e meus métodos estavam errados ainda tenho que aprender algo essa é a voz da autenticidade aconteceu o que eu queria não então o mundo é injusto. As pessoas são invejosas e burras demais para entender. É culpa de alguém ou de alguma coisa. Essa é a voz da inautenticidade. Há é uma distância muito curta daqui para eles devem ser impedidos, eles devem ser machucados ou então eles devem ser destruídos. Sempre que você ouvir sobre um acontecimento incompreensivelmente brutal, essas ideias se manifestaram. Não há também como considerar isso culpa do inconsciente ou da repressão. Quando o indivíduo mente, sabe que está mentindo. Ele pode cegar a si mesmo para as consequências de suas ações. Pode falhar em analisar e articular seu passado de forma que ele não o entenda. Ele pode até esquecer que mentiu e assim estar inconsciente desse fato. Porém, ele estava consciente no presente durante a comissão de cada erro e a omissão de cada responsabilidade. Naquele momento, ele sabia o que estava fazendo. E os pecados do indivíduo inautêntico agravam. E corrompem o Estado. Alguém faminto, por poder, cria uma nova regra em seu ambiente de trabalho. Ela é desnecessária, é contraproducente e é irritante. Ela remove um pouco do prazer e do significado do seu trabalho. Mas você diz a si mesmo que está tudo bem. Não vale a pena reclamar. Depois, isso acontece novamente. Você já se treinou para permitir isso ao não conseguir reagir na primeira vez. Fica um pouco menos corajoso. O seu oponente, sem oposição alguma, fica um pouco mais forte. A instituição fica um pouco mais corrupta. O processo de estagnação e opressão burocrática está em andamento. E você contribuiu com ele. Ao fingir que estava tudo bem: Por que não reclamar? Por que não tomar uma posição? Se você fizer isso, outras pessoas que também têm medo de se fazerem ouvir podem ir em sua defesa. E se não forem, talvez seja a hora de uma revolução. Talvez você devesse procurar um trabalho em outro lugar em que sua alma esteja mais longe do perigo da corrupção. Pois, que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder sua alma? Marcos capítulo 8, versículo 36 Uma das principais contribuições do livro de Alexandre Solzhenitsyn, Arquipélago Gulag, foi sua análise a respeito da relação causal direta entre a patologia do Estado soviético, dependente das prisões e campos de trabalhos forçados, em que milhões sofreram e morreram, e a tendência quase universal do cidadão soviético de deturpar sua experiência do cotidiano, de negar o sofrimento induzido pelo próprio Estado, e, desse modo, apoiar os ditames do sistema comunista. Dominado pela ideologia. Foi essa má fé, essa negação, que, na opinião de Solzhenitsyn, ajudou e incitou o grande assassino em massa, Stalin, em seus crimes. Solzhenitsyn escreveu a verdade, a sua verdade, duramente apreendida através das próprias experiências nos campos, expondo as mentiras do Estado soviético. Nenhuma pessoa instruída ousaria defender aquela ideologia novamente depois que Solzhenitsyn publicou o Arquipélago Gulag. Ninguém jamais poderia dizer novamente. Aquilo que Stalin fez não era o comunismo verdadeiro. Victor Frankl, o psiquiatra e sobrevivente do campo de concentração nazista, que escreveu o clássico Em Busca de Sentido, chegou a uma conclusão sociopsicológica semelhante. A existência do indivíduo desonesto e inautêntico é a precursora do totalitarismo social. Sigmund Freud, de sua parte, acreditava analogamente que a repressão contribuía de uma forma nada trivial com o desenvolvimento da doença mental. E a diferença entre a repressão da verdade e uma mentira é uma questão de grau, não de tipo. Alfred Adler sabia que eram as mentiras que alimentavam a doença. Jung sabia que os problemas sociais atormentavam seus pacientes e que esses problemas eram causados pela inverdade. Todos esses pensadores centralmente preocupados com a patologia, tanto individual quanto cultural, chegaram à mesma conclusão. As mentiras deformam a estrutura do ser. A inverdade corrompe tanto a alma quanto o Estado, e uma forma de corrupção alimenta a outra já observei repetidamente a transformação da simples miséria existencial em um total inferno por causa da traição e da falsidade a crise quase incontrolável causada pela doença terminal de um dos pais por exemplo pode se transformar em algo indescritivelmente horrível por causa de brigas mesquinhas e inapropriadas entre os imaturos filhos do enfermo obcecados pelo passado mal resolvido eles se juntam como ghouls, monstro folclórico associado a cemitério que consome carne humana. Na mitologia árabe, sua origem é um monstro canibal que habita debaixo da terra e outros lugares desabitados. Então, eles se juntam como ghouls ao redor do leito de morte, forçando a tragédia a um flerte profano com a covardia. E o ressentimento. A inabilidade de um filho para crescer de forma independente é explorada por uma mãe inclinada a se transformar em escudo para protegê-lo contra toda decepção e dor. O filho nunca vai embora e a mãe nunca fica sozinha. É uma conspiração do mal forjada vagarosamente. Enquanto a patologia vai se desenrolando através de milhares de gestos e concessões secretos, ela age como uma, uma mártir, fadada a amparar seu filho e sorver, como uma vampira, a compaixão dos amigos que a apoiam. Ele fica ruminando em seu quarto, imaginando-se o oprimido, fantasia sobre o prazer que terá com a possível destruição que poderá infligir sobre o mundo que o rejeitou por causa de sua covardia da sua falta de jeito e de sua inabilidade e às vezes ele inflinge exatamente essa destruição e todos se perguntam por quê eles poderiam saber mas se recusam Mesmo uma vida bem vivida pode, é claro, ser deturpada, machucada e distorcida por doença, debilidade e catástrofe incontrolável. A depressão, o transtorno bipolar e a esquizofrenia, assim como o câncer, envolvem fatores biológicos que estão além do controle imediato do indivíduo. As dificuldades intrínsecas à própria vida são suficientes para enfraquecer e sobrecarregar cada um de nós. Levando-nos além dos nossos limites, atingindo-nos em nosso ponto mais fraco. Nem mesmo a melhor das vidas fornece uma defesa absoluta da vulnerabilidade. Mas a família que briga nas ruínas de seu lar destruído pelo terremoto tem muito menos chances de se reconstruir do que aquela que se tornou forte através de confiança mútua e devoção. Qualquer fraqueza natural ou desafio existencial, não importa quão insignificantes, podem ser amplificados ao ponto de virar uma grave crise com suficiente falsidade no indivíduo, na família ou cultura. O espírito do ser humano honesto pode fracassar continuamente em suas tentativas de fazer da Terra um paraíso. Ele pode conseguir, no entanto, Reduzir o sofrimento relacionado à existência a níveis suportáveis. A tragédia do ser é a consequência de nossas limitações e da vulnerabilidade que define a experiência humana. Pode até mesmo ser o preço que pagamos pelo próprio ser, uma vez que a existência deve ser limitada para que possa existir. Já vi um marido adaptar-se sincera e corajosamente. Enquanto sua esposa descia os degraus em direção à demência terminal, ele fez os ajustes necessários, passo a passo. Aceitou ajuda quando precisava. Ele se recusou a negar a triste deterioração da esposa. E, dessa forma, adaptou-se à situação com dignidade. Vi a família dessa mesma mulher se unir. Apoiar e confortar enquanto ela estava no leito de morte, e ganhar conexões recém-descobertas entre si, irmãos, irmãs, netos e pai, como uma recompensa parcial, porém genuína, por sua perda. Já vi minha filha adolescente vivenciar a destruição do seu quadril e do seu tornozelo, passando dois anos com uma dor intensa e contínua. E ressurgir com seu espírito intacto. Observei seu irmão mais novo sacrificar voluntariamente e sem ressentimentos muitas oportunidades de amizades e interações sociais para ficar ao lado dela e do nosso enquanto ela sofria. Com amor, encorajamento e caráter intacto, um ser humano consegue ser resiliente além da imaginação no entanto o que não pode ser suportada é a ruína absoluta produzida pela tragédia e pela falsidade a capacidade da mente racional de enganar manipular esquematizar fraudar falsificar minimizar desorientar trair prevaricar negar omitir Racionalizar, polarizar, exagerar e obscurecer é tão infinita, tão extraordinária, que os séculos do pensamento pré-científico, concentrados em esclarecer a natureza do esforço moral, a consideram nitidamente demoníaca. E não por causa da própria racionalidade, como processo. Esse processo, pode produzir clareza e progresso mas porque a racionalidade está sujeita à pior tentação elevar o que se sabe agora ao status de um absoluto podemos recorrer mais uma vez ao grande poeta John Milton para um esclarecimento do que isso significa ao longo de milhares de anos de história o mundo ocidental envolveu seu âmago central religioso com uma fantasia a respeito do mal. Essa fantasia tinha um protagonista, um vilão totalmente dedicado à corrupção do ser. Milton decidiu assumir a responsabilidade por organizar, dramatizar e articular a essência desse sonho coletivo, dando-lhe vida na figura de Satanás, Lúcifer, o portador da luz. Ele escreve a tentação primordial de Lúcifer e suas consequências imediatas. Abre aspas. Aspirando no Impírio a ter assento, destinaram a ombrear com Deus, se Deus se lhe opusesse. Do onipotente contra o Império e Trono, fez audaz e ímpio guerra, deu batalhas, mas da altura da abóbada celeste. O arrojou de cabeça ao fundo do abismo, mar lúgubre de ruínas insondável, a fim de que atormentado ali vivesse com grilhões de diamante e intenso fogo. Fecha aspas. Para Milton, Lúcifer, o espírito da razão. Era o anjo mais maravilhoso já criado por Deus, a partir do Nada. Isso pode ser interpretado psicologicamente. A razão é uma coisa viva. Ela vive em todos nós. É mais velha do que qualquer um de nós. É melhor compreendida como uma personalidade e não como uma faculdade. Ela tem seus objetivos, tentações e fraquezas. Ela voa alto e pode ver muito mais longe do que qualquer outro espírito. Porém, a razão se apaixona por si mesma. E o que é pior? Ela se apaixona pelas próprias criações. Elas eleva e as louva como absolutas. Assim, Lúcifer é o espírito do totalitarismo. Ele é lançado do céu para o inferno porque tal elevação, tal rebelião contra o altíssimo e incompreensível, inevitavelmente produz o inferno. Quero dizer novamente, a grande tentação da faculdade racional é glorificar sua própria capacidade e suas próprias criações, alegando que em face de suas teorias Nada que seja transcendente ou fora de seus domínios precisa existir. Isso quer dizer que nada de importante permanece desconhecido. Mas, ainda mais importante, isso significa a negação da necessidade de uma confrontação individual corajosa com o Ser. O que o salvará? O totalitarismo diz, em essência, você deve contar com a fé naquilo que já sabe. Mas não é isso o que salva. O que salva é a disposição de aprender com aquilo que você não sabe. Essa é a fé na possibilidade da transformação humana. Essa é a fé no sacrifício do eu atual, pelo eu que pode vir a ser. O totalitário nega a necessidade do indivíduo de assumir a responsabilidade máxima pelo ser. Essa negação é o significado da rebelião contra o Altíssimo. É isso que totalitário significa. Tudo o que precisa ser descoberto já o foi. Tudo vai se desdobrar precisamente como foi planejado. Todos os problemas desaparecerão para sempre, uma vez que o sistema perfeito seja aceito. O grande problema de Milton foi uma profecia. Com a ascensão da racionalidade a partir das cinzas do cristianismo, a grande ameaça dos sistemas totalitários a acompanhou. O comunismo, em particular, era atraente não tanto aos trabalhadores oprimidos, hipoteticamente seus beneficiários, mas aos intelectuais, àqueles cujo orgulho arrogante do próprio intelecto lhes garantia que estavam sempre certos. Porém, a utopia prometida nunca surgiu. Em vez disso, a humanidade experimentou o inferno da Rússia estalinista, da China de mal e do Camboja de Pol Pot. E aos cidadãos desses estados foi exigido trair a própria experiência, voltar-se contra os compatriotas e morrer às dezenas de milhões. Há uma antiga piada soviética um norte-americano morre e vai para o inferno. Satanás em pessoa lhe apresenta o lugar. Eles passam por um grande caldeirão. O um norte-americano dá uma espiada ali dentro. O caldeirão está repleto de almas sofredoras ardendo em piche fervente. Quando elas lutam para sair dali, os demônios menos importantes, que ficam sentados na beirada, empurram-nas de volta para dentro com um tridente. O norte-americano fica muito chocado. Satanás lhe diz: É lá que colocamos os ingleses pecadores. O tour continua. Logo os dois se aproximam de um segundo caldeirão. Esse é um pouco maior e mais quente. O norte-americano dá outra espiada. Também está cheio de almas sofredoras, todas usando boinas. Os demônios também cutucam os aspirantes à fuga com seus tridentes é aí que colocamos os franceses pecadores comenta Satanás à distância é possível ver o terceiro caldeirão esse é muito maior incandescente pelo calor o norte-americano mal pode se aproximar mesmo assim, sob a insistência de Satan ele se aproxima e espia o caldeirão está lotado de almas Praticamente invisíveis sob a superfície do líquido fervente. De vez em quando, porém, uma consegue escalar para fora do piche tentando desesperadamente alcançar a beirada. Estranhamente, não há demônios sentados na beira desse caldeirão, porém, os escaladores desaparecem de volta à superfície do piche. O norte-americano indaga: por que não há demônios aqui para evitar que eles escapem? Satanás explica. É aqui que colocamos os russos. Se um deles tentar escapar, os outros o puxam para dentro de novo. Milton acreditava que uma recusa teimosa contra a mudança diante do erro não apenas significava uma expulsão do céu e subsequente degeneração em um inferno cada vez mais profundo. Mas uma rejeição da própria redenção. Satanás sabe muito bem que, mesmo se estivesse disposto a buscar a reconciliação, e se Deus estivesse disposto a concedê-la, ele acabaria se rebelando novamente, porque ele não muda. Talvez isso seja uma teimosia orgulhosa, que constitui o pecado imperdoável e misterioso contra o Espírito Santo. Abre aspas. Adeus, felizes campos, onde mora nunca interrupta a paz, júbilo eterno. Salve, perene horror, inferno, salve. Recebe o novo rei cujo intelecto mudar não pode em tempos, nem em lugares. Fecha aspas. Essa não é uma fantasia da vida no além. Não é um domínio perverso de uma tortura pós-existência para os inimigos políticos. Essa é uma ideia abstrata. E as abstrações são frequentemente mais reais do que aquilo que representam. A ideia de que o inferno existe de alguma maneira metafísica não é apenas antiga e difusa. Ela é verdadeira. O inferno. É eterno. Ele sempre existiu. Ele existe agora. É a subdivisão mais infértil, sem esperança e malevolente do submundo do caos em que as pessoas decepcionadas e ressentidas eternamente habitam. Abre aspas. Nesse intelecto seu, Todo ele até pode do inferno céu fazer, do céu inferno. Poderemos aqui reinar seguros. Reinar é o alvo da ambição mais nobre, ainda que seja no profundo inferno. Reinar no inferno, preferir nos cumpre a vileza de ser no céu escravos. Fecha aspas. Aqueles que já mentiram o suficiente, tanto em ações quanto em palavras, moram lá no inferno. Agora! Faça uma caminhada ao longo de qualquer rua urbana movimentada. Mantenha seus olhos abertos e preste atenção. Você verá pessoas que estão no inferno. Essas são as pessoas das quais instintivamente mantemos distância. São as pessoas que ficam instantaneamente bravas se direcionarmos nosso olhar para elas, embora às vezes se afastem com vergonha. Eu vi um morador de rua embriagado, terrivelmente acabado, fazer exatamente isso na presença da minha filha mais nova. Ele queria, acima de tudo, evitar ver a si mesmo, naquele estado obviamente degradado, refletido nos olhos dela. É a falsidade que deixa as pessoas miseráveis a um ponto em que não podem suportar. É a falsidade que enche a alma humana com ressentimento e vingança. É a falsidade que produz o terrível sofrimento da humanidade. Os campos de extermínio nazistas as câmeras de tortura e os genocídios de Stalin e daquele monstro ainda pior, Mal. Foi a falsidade que matou centenas de milhões de pessoas no século XX. Foi a falsidade que quase condenou a própria civilização à morte. É a falsidade que nos ameaça ainda mais profundamente hoje. Em vez disso, a verdade. O que acontece se, em vez disso, decidirmos parar de mentir? O que isso pode significar? Afinal, somos limitados em nosso conhecimento. Devemos tomar decisões aqui e agora. Mesmo que os melhores meios e os melhores objetivos nunca sejam discernidos com certeza, um objetivo ou uma ambição oferece a estrutura necessária para a ação. Um objetivo oferece um destino, um ponto de contraste contra o presente e uma estrutura dentro da qual todas as coisas podem ser avaliadas. Um objetivo define o progresso e o torna empolgante. Um objetivo reduz a ansiedade. Porque, se você não tiver um, todas as coisas podem ter qualquer significado ou nenhum significado e nenhuma dessas opções contribui para o espírito tranquilo. Assim, temos que pensar, planejar, limitar e postular se quisermos de fato viver. Como então antever o futuro e estabelecer nossa direção sem sermos vítimas da tentação da certeza totalitária? Um pouco de confiança nas tradições pode nos ajudar a estabelecer nossos objetivos. É sensato fazer o que outras pessoas sempre fizeram, a menos que tenhamos uma boa razão contra isso. É sensato estudar, trabalhar, encontrar o amor e ter uma família. É assim que a cultura se mantém. Mas é necessário focar seu alvo, mesmo que ele seja tradicional. Com seus olhos bem abertos. Você tem uma direção, mas pode estar errada. Você tem um plano, mas pode ter sido mal formulado. Pode ser que você tenha sido des desviado pela própria ignorância, ou ainda pior, por sua corrupção oculta. Você deve se familiarizar, portanto, com o que não conhece, e não com o que conhece. Deve permanecer desperto para se flagrar no ato. Você deve retirar a viga de seu olho antes de se preocupar com o cisco no do seu irmão. E dessa forma, você fortalece o próprio espírito para que ele to tolere o fardo da existência e para que você possa regenerar o estado. Os antigos egípcios já haviam descoberto isso milhares de anos atrás embora seu conhecimento houvesse permanecido incorporado na forma de drama. Eles adoravam Osíris, o fundador mitológico do Estado e o deus da tradição. No entanto, Osíris estava vulnerável à destituição e ao banimento para o submundo, o que foi realizado por Sete, seu irmão ardiloso e cruel. Através da narrativa, os egípcios representaram o fato de que as organizações sociais se fossilizam com o tempo, e tedem para a cegueira proposital. Osíris não queria enxergar o verdadeiro caráter de seu irmão, embora o pudesse ter feito. Sete espera e, no momento oportuno, ataca. Ele corta Osíris em pedaços e espalha seus restos divinos por todo o seu reino. Envia o espírito do seu irmão ao submundo. Faz com que seja extremamente difícil para Osíris reunir forças novamente. Felizmente, o grande rei não tinha que lidar com o sete sozinho. Os egípcios também adoravam Horus, o filho de Osíris. Oros tinha duas formas idênticas: a do falcão, a criatura com a visão mais precisa, e a do hieróglifo, famosa até hoje. O olho de Horus, conforme mencionado na regra sétima. Osíris representa a tradição arcaica e deliberadamente cega. Por contraste seu filho Oros podia enxergar e fazia uso de sua visão. Oros era o Deus da atenção o que não é o mesmo que racionalidade Por prestar atenção Oros era capaz de perceber e triunfar sobre as maldades de sete, seu tio, ainda que a grande custo. Quando Oros confronta sete, eles têm uma batalha terrível. Antes da derrota de Sete e do seu banimento do reinado, ele arranca um dos olhos do seu sobrinho, porém, o vitorioso Horus consegue pegar o olho de volta. Então ele faz algo totalmente inesperado. Ele vai voluntariamente até o submundo e presenteia o olho ao seu pai. O que isso significa? Primeiro, que o encontro com a malevolência e com o mal é um terror suficiente para prejudicar, mesmo, a visão de um Deus. Segundo, que um filho atencioso pode restaurar a visão do seu pai. A cultura está sempre em um estado de quase morte, embora tenha sido estabelecida pelo espírito de grandes pessoas do passado. Mas o presente não é o passado. A sabedoria do passado, portanto, deteriora-se ou fica desatualizada na proporção da genuína diferença entre as condições do presente e do passado. Essa é apenas uma consequência da passagem do tempo e da mudança inevitável que essa passagem traz. Mas é certo que a cultura e sua sabedoria são também vulneráveis à corrupção. A cegueira voluntária e proposital e a intriga ao estilo de Mefistófeles. Desse modo, o declínio funcional inevitável das instituições que nos foram concedidas pelos nossos ancestrais é acelerado pelo nosso mau comportamento, pelo nosso fracasso no presente. É nossa responsabilidade enxergar corajosamente o que está diante dos nossos olhos e aprender com isso. Mesmo que aparente ser algo horrível, mesmo que o horror de enxergar isso prejudique nossa consciência e nos deixe meio cegos. O ato de enxergar é particularmente importante quando desafia o que conhecemos e confiamos, perturbando e nos desestabilizando. É ele que informa o indivíduo. E renova o Estado. É por esse motivo que Nietzsche disse que o valor de um homem é determinado pela quantidade de verdade que é capaz de tolerar. De forma alguma você é apenas o que já conhece. Você também é tudo o que poderia conhecer, se quisesse. Assim, você nunca deveria sacrificar o que poderia ser pelo que você é. Você nunca deveria abrir mão do melhor que há dentro de você, pela segurança do que já tem, e certamente não depois de já ter vislumbrado de forma inegável algo além. Na tradição cristã, Cristo é identificado como Logos. Logos é a palavra de Deus. Essa palavra transformou o caos em ordem no princípio do tempo. Em sua forma humana, Cristo sacrificou a si mesmo voluntariamente para a verdade, para o bem e para Deus. Como resultado, ele morreu e renasceu. Ressuscitou. A palavra que produz ordem a partir do caos sacrifica tudo até a si mesma. Adeus. Essa única frase com uma sabedoria além da nossa compreensão resume o cristianismo. Cada parte do aprendizado é uma pequena morte. Cada parte de uma nova informação desafia um conceito anterior, forçando-o a se dissolver no caos antes que renasça como algo melhor. Às vezes esses detalhes quase nos destroem. Em situações assim, podemos nunca nos recuperar. E se conseguirmos, mudamos muito. Um grande amigo descobriu que sua mulher estava tendo um caso há décadas. Ele não esperava isso. Ele desceu ao submundo. Em determinado momento, ele me disse. Sempre achei que as pessoas com depressão deveriam apenas se livrar dela. Eu não sabia do que estava falando. Tempo depois ele voltou das profundezas. De muitas formas, ele é um novo homem. E talvez um homem mais sábio e melhor. Ele perdeu quase 20 quilos, correu uma maratona, viajou para a África e escalou o Monte Kilimanjaro. Ele escolheu o renascimento em lugar da descida ao inferno. Estabeleça suas ambições, mesmo que não tenha certeza de quais deveriam ser. As melhores ambições estão relacionadas com o desenvolvimento do caráter e da capacidade, e não com o status e o poder. Você pode perder o status, mas carrega o caráter aonde quer que vá. E ele o permite vencer as adversidades. Sabendo disso, amarre sua corda em uma grande rocha. Escolha a maior delas. Lance-a para frente e puxe-se na direção dela. Observe conforme se move adiante. Articule sua experiência para si mesmo e para os outros da forma mais clara e cuidadosa possível. Assim, você aprenderá a proceder de forma mais efetiva e eficiente em direção a seu objetivo. E ao fazer isso, não minta, especialmente para si mesmo. Se prestar atenção ao que faz e diz, aprenderá a sentir um estado de conflito interno e fraqueza quando se comportar ou falar mal. É uma sensação internalizada. Não é um pensamento. Sinto uma sensação ruim, de conflito, em vez de segurança e força, quando sou imprudente com minhas ações e palavras. Essa sensação parece centrar-se no meu plexo solar, onde há uma grande rede de tecido nervoso. Na verdade, aprendi a reconhecer quando estava mentindo ao perceber essa sensação ruim, esse conflito, e assim, Inferir a presença de uma mentira. Geralmente, leva bastante tempo até desmascarar a mentira. Às vezes, eu usava palavras apenas pela aparência. Às vezes, tentava disfarçar minha ignorância do assunto tratado. Às vezes, usava palavras dos outros para evitar a responsabilidade de pensar por mim mesma. Se prestar atenção ao buscar algo, você caminhará em direção ao seu objetivo. Porém, ainda mais importante, obterá a informação que permite que o próprio objetivo se transforme. Um totalitário nunca pergunta: e se minha ambição atual for um erro? Pelo contrário, ele a trata como o absoluto. Ela se torna seu Deus para todos os efeitos. Ela constitui seu valor supremo regula suas emoções e seus estados motivacionais, determinando seus pensamentos. Todos servimos a nossas próprias ambições. Nesta questão, não existem ateus. Existem apenas pessoas que sabem e que não sabem a qual Deus servem. E se você distorcer tudo de forma total, segue voluntária para a realização de um objetivo e apenas dele? Nunca conseguirá descobrir se algum outro objetivo serviria melhor a você e ao mundo. É isso que você sacrifica quando não diz a verdade. No entanto, se disser a verdade, seus valores se transformarão à medida que você progride. Se você se permitir ser informado pela realidade que se manifesta ao lutar para seguir em frente, suas noções do que é importante mudarão. Você se reorientará, às vezes de forma gradativa e, em outras, repentina e radical. Imagine o seguinte: você vai estudar engenharia porque é isso que seus pais querem, mas não o que você quer. Desenvolver objetivos contrários aos seus próprios desejos leva à desmotivação e ao fracasso. Você lutará para se concentrar e disciplinar, mas não funcionará. Sua alma rejeitará a tirania da sua vontade. De que outra maneira isso poderia ser dito? Por que você está cedendo? Talvez não queira decepcionar seus pais. Embora, se fracassar, esse será o resultado. Pode ser que não tenha a coragem para o conflito necessário a fim de libertar a si mesmo. Talvez não queira sacrificar sua crença infantil na onisciência dos pais, desejando devotamente, devotadamente, continuar acreditando que há alguém que o conhece melhor do que você mesmo e que sabe também tudo sobre o mundo. Você quer ser protegido contra a solidão cruel da existência do ser individual e sua decorrente responsabilidade. E isso tudo é muito comum e compreensível. Mas você sofre porque, na verdade, não foi feito para ser engenheiro. Chega um dia que você não aguenta mais. Você abandona a faculdade, decepciona seus pais, aprende a conviver com isso. Consulta a si próprio, mesmo que signifique confiar nas próprias decisões. E aí, você faz faculdade de filosofia. Aceita o fardo dos próprios erros. Você se transforma em si mesmo. Ao rejeitar a visão de seus pais, você desenvolve a sua. Assim, conforme seus pais envelhecem, você se torna adulto o suficiente para estar ao lado deles quando precisarem. Eles também ganham com isso. Porém, ambas as vitórias tiveram de ser adquiridas à custa do conflito gerado pela sua verdade. Como mencionado em Mateus capítulo 10, versículo 34, citando Cristo, enfatizando o papel da verdade falada, não pensem que vim trazer paz à terra, não vim trazer paz, mas espada. Ao continuar vivendo de acordo com a verdade, da maneira como se revela a você, terá de aceitar e lidar com os conflitos que esse modo do ser gera. Se fizer isso, vai amadurecer e se tornar mais responsável de formas pequenas, não subestime a importância delas, hum, e grandes. Você se aproximará como nunca dos seus novos objetivos. Formulados com mais sabedoria, e se tornará mais sábio em sua formulação ao descobrir e retificar seus erros inevitáveis. Seu conceito do que é importante se tornará cada vez mais apropriado depois de incorporada a sabedoria da experiência. Você vai parar de oscilar violentamente e caminhará cada vez mais firme em direção a seu objetivo. Um bem que você nunca teria compreendido se tivesse insistido que estava certo, absolutamente certo lá no começo, a despeito de todas as evidências contrárias. Se a existência é boa, então uma relação mais clara, limpa e correta com ela também o será. Se a existência não for boa, por outro lado, você está perdido. Nada o salvará, certamente não as rebeliões insignificantes, o pensamento lúgubre e a cegueira obscurantista que constituem a falsidade. A existência é boa? Você precisa assumir um risco terrível para descobrir. Viva na verdade ou viva na falsidade. Encare as consequências e tire suas conclusões. Esse é o ato de fé cuja necessidade foi salientada pelo filósofo dinamarquês Kierkegaard. Você não tem como saber com antecedência. Mesmo um bom exemplo é insuficiente como prova, considerando-se as diferenças entre os indivíduos. O sucesso de um bom exemplo sempre pode ser atribuído à sorte. Dessa forma, você tem que arriscar sua vida particular e individual para descobrir. Esse é o risco que os antigos descreveram como o sacrifício da vontade pessoal pela vontade de Deus. Não é um ato de submissão, pelo menos não como é atualmente compreendida. É um ato de coragem. É a fé de que o vento soprará seu navio para um porto novo e melhor. É a fé de que o ser pode ser corrigido pelo tornar-se. É o próprio espírito de exploração. Talvez seja melhor conceitualizar da seguinte maneira: Todo mundo precisa de um objetivo concreto e específico. Uma ambição e um propósito para limitar o caos e criar um sentido inteligível para a sua vida. Porém, todos esses objetivos concretos podem e devem estar subordinados ao que podemos considerar como meta-objetivo, que é uma forma de abordar e formular os próprios objetivos. O meta-objetivo poderia ser: viva em verdade. Isso significa: haja diligentemente em direção a um fim bem articulado, definido e temporário. Faça com que seu critério para o fracasso e para o sucesso seja oportuno e claro, ao menos para você. Melhor ainda se os outros puderem entender o que você está fazendo e avaliar isso com você. Hein? Ao fazer isso, no entanto, permita que seu espírito e o mundo se revelem por si sós. Enquanto você se expressa e age de acordo com a verdade, essa é, ao mesmo tempo, a ambição pragmática e a fé mais corajosa. A vida é sofrimento. Buda declarou isso explicitamente. Os cristãos retratam o mesmo sentimento através do crucifixo divino. A fé judaica está repleta de reminiscências desse conceito. A equivalência da vida e da limitação é o fato primordial e inevitável da existência. A vulnerabilidade do nosso ser nos torna suscetíveis às dores do julgamento social e do desprezo. Assim como a deterioração inevitável do no nosso corpo. Porém, todas essas formas de sofrimento, por mais terríveis que sejam, não são suficientes para corromper o mundo, para transformá-lo em um inferno, do jeito que os nazistas, maoístas e stalinistas o corromperam, transformando-o em um inferno. Se é isso o que queremos, então, como Hitler declarou tão claramente, precisamos da mentira. Abre aspas? Na grande mentira, sempre há uma certa força de credibilidade, porque as grandes massas de uma nação são sempre corrompidas mais facilmente na camada mais profunda de sua natureza emocional do que consciente ou voluntariamente. Assim, na simplicidade primitiva de suas mentes, elas são vítimas mais fáceis da grande mentira do que da pequena, uma vez que elas mesmas geralmente contam pequenas mentiras de pequenas formas, mas ficariam envergonhadas de usarem de falsidades em grande escala. Nunca passaria por suas cabeças inventarem verdades colossais e elas nunca acreditariam que os outros pudessem ter a insolência. De distorcer a verdade tão descaradamente. Mesmo que os fatos que provem isso possam ser claramente apresentados para suas mentes, elas ainda duvidariam e hesitariam, continuando a pensar que poderia haver alguma outra explicação. Fecha aspas. Para a grande mentira, primeiramente precisamos da pequena. Essa é, metaforicamente falando, a isca usada pelo pai das mentiras para fisgar suas presas. A capacidade humana para a imaginação nos torna capazes de sonhar e criar mundos alternativos. Essa é a fonte máxima de criatividade. Com essa capacidade singular, porém, Vem seu equivalente, o outro lado da moeda. Podemos enganar a nós mesmos e aos outros para que acreditem e hajam como se as coisas fossem diferentes do que sabemos que são. E por que não mentir? Por que não torcer e distorcer as coisas para obter um pequeno ganho? Ou suavizá-las para manter a paz, ou evitar sentimentos feridos. A realidade tem seu aspecto terrível. Precisamos realmente confrontar sua face de serpente a cada momento de nossa consciência desperta, e a cada mudança em nossa vida? Por que não virar o rosto, pelo menos quando o olhar é doloroso demais? O motivo é simples. As coisas desmoronam. O que deu certo ontem não vai necessariamente dar certo hoje. Herdamos dos nossos ancestrais o grande mecanismo do Estado e da cultura, mas eles estão mortos e não podem lidar com as mudanças de hoje. Os vivos podem. Podemos abrir nossos olhos e modificar o que for necessário. No que temos e manter a máquina funcionando suavemente. Ou podemos fingir que está tudo certo, deixar de realizar os reparos necessários e depois amaldiçoar o destino quando nada for como esperávamos. As coisas desmoronam. Essa é uma das grandes descobertas da humanidade. E aceleramos a deterioração natural. Das grandes coisas através da cegueira, inação e falsidade. Sem atenção, a cultura se degenera e morre, e o mal prevalece. O que você enxerga de uma mentira quando a traduz em ações, e a maioria das mentiras são ações e não palavras, é uma parte bem pequena do que ela realmente é. Uma mentira está conectada com todo o resto. Ela produz o mesmo efeito no mundo que uma gota de esgoto produz, mesmo no maior garrafão de champanhe. É melhor que a consideremos como algo vivo e crescente. Quando as mentiras ficam grandes o suficiente, o mundo inteiro se deteriora. Se você olhar perto o bastante, a maior das mentiras é composta por mentiras menores e essas por outras menores ainda. E a menor das mentiras é onde a grande começa. Não é apenas uma declaração inexata sobre um fato. Pelo contrário, é um ato que tem a dimensão da mais séria conspiração que já possuiu a raça humana. Sua inocuidade aparente sua maldade trivial, a tênue arrogância que a faz crescer, a aparentemente trivial fuga da responsabilidade que ela objetiva, tudo isso trabalha efetivamente para camuflar sua verdadeira natureza, seu verdadeiro perigo e sua semelhança com os grandes atos de maldade que os seres humanos perpetram e frequentemente apreciam. A mentira. Corrompe o mundo. E o que é pior, essa é a sua intenção. Primeiro, uma mentirinha. Depois, várias mentirinhas para dar suporte. Depois disso, um pensamento distorcido para evitar a vergonha que essas mentiras produzem. Então, mas algumas para encobrir as consequências do pensamento distorcido. E então, o que é ainda mais terrível? A transformação através da prática dessas mentiras, agora necessárias, em uma crença e ação automatizadas, especializadas, estruturadas e neurologicamente classificadas como inconscientes. Em seguida, Ocorre o enfraquecimento da própria experiência, pois uma ação baseada em falsidade não consegue produzir os resultados pretendidos. Mesmo que não acredite em paredes de tijolo, você ainda se machucará ao se lançar contra uma. Então, você vai amaldiçoar a própria realidade por ter produzido a parede. Depois disso vem a arrogância e o senso de superioridade que inevitavelmente acompanham a criação de mentiras bem-sucedidas, mentiras hipoteticamente bem-sucedidas. E aqui reside um dos grandes perigos: aparentemente, todos são enganados. Então, todos são idiotas, menos eu. Todos são idiotas e enganados por mim. Então eu posso me safar do que eu quiser. Finalmente, a proposição. Hum. O próprio ser é suscetível às minhas manipulações. Sendo assim, ele não merece respeito algum. Aqui as coisas estão desmoronando assim como Osíris, cortado em pedaços. Essa é a estrutura da pessoa ou do Estado que se desintegra sob a influência de uma força maligna. Esse é o caos do submundo surgindo como um dilúvio para dominar o território conhecido. Mas ainda não é o inferno. O inferno vem depois. O inferno vem quando as mentiras já destruíram o relacionamento entre o indivíduo ou o Estado. E a própria realidade. As coisas desmoronam. A vida se de degenera. Tudo se transforma em frustração e decepção. A esperança atrai consistentemente. O indivíduo enganador desesperadamente sinaliza o sacrifício, como Caim, mas não consegue agradar a Deus. Assim, o drama chega ao ato final. Torturado pelo fracasso constante, o indivíduo se torna amargo. A decepção e o fracasso se juntam e produzem uma fantasia. O mundo está empenhado em meu sofrimento pessoal, em minha queda particular, em minha destruição. Eu preciso, eu mereço e devo ter minha vingança esse é o portal do inferno é quando o submundo um lugar terrível e desconhecido transforma-se na própria miséria no princípio do tempo de acordo com a grande tradição ocidental a palavra de deus transformou o caos no ser Através do ato de fala. É axiomático, dentro dessa tradição, que tanto o homem quanto a mulher são feitos à imagem de Deus. Também transformamos o caos, no ser, através da fala. Transformamos as muitas possibilidades do futuro nas realidades do passado e do presente. Dizer a verdade. É levar a realidade mais habitável ao ser. A verdade constrói edifícios que podem durar mil anos. A verdade alimenta e veste os pobres e gera nações ricas e seguras. A verdade reduz a terrível complexidade de um homem à simplicidade de sua palavra para que se torne um parceiro e não um inimigo. A verdade faz com que o passado seja verdadeiramente o passado e faz o melhor uso das possibilidades futuras. A verdade é o recurso natural máximo e inesgotável. É a luz na escuridão. Enxergue a verdade. Diga a verdade. A verdade não virá disfarçada de opiniões compartilhadas pelos outros. Assim como a verdade não é uma coleção de slogans nem uma ideologia. Em vez disso, ela será pessoal. A sua verdade é algo que só você pode dizer, pois é baseada nas circunstâncias únicas da sua vida. Compreenda sua verdade pessoal, comunique-a cuidadosamente, de forma articulada, para si mesmo e para os outros. Isso garantirá sua segurança e tornará a sua vida mais abundante agora, enquanto você habita a estrutura das suas crenças atuais. Isso garantirá a benevolência do futuro, divergente como puder ser das certezas do passado. A verdade floresce sempre renovada das fontes mais profundas do ser. Evitará que sua alma murche e morra enquanto passa pela inevitável tragédia da vida. Ela o ajudará a evitar o terrível desejo de buscar vingança por essa tragédia, parte do terrível pecado do ser, que todas as coisas devem suportar graciosamente apenas para que possa existir. Se sua vida não é o que poderia ser, experimente dizer a verdade. Se você se prende demais a uma ideologia ou se remoe no nihilismo, experimente dizer a verdade. Se você se sente fraco e rejeitado, desesperado e confuso, experimente dizer a verdade. No paraíso, Todos dizem a verdade. É isso que o torna o paraíso. Diga a verdade, ou pelo menos não minta.